E aí, pessoal, se você quiser saber um pouco mais sobre a troca de pele das serpentes, assiste até o final. Aqui eu estou com uma pele de uma piton asiática, de uma piton molurus. Ó. Essa pele já tá meio antiga, por isso tá meio estragada, assim, sabe? Até a parte da cabeça já tá toda estragada. Como vocês podem ver, a pele, ela sai, ó, tudo do avesso. Tudo do avesso. Aqui na ponta que tá rasgado, dá pra mostrar a pele dela. E, ó, sai tudo do avesso igual uma meia. Viu? Isso daqui é composto por queratina, que é uma substância que a gente tem no cabelo e também nas unhas. Não é só os répteis que trocam de pele. A gente também troca de pele, só que é diferente. Nossa troca de pele é diária, então a gente troca de pele diariamente, assim, partículas de pele bem pequenas. Elas trocam de pele ao longo do tempo. A troca serve para elas poderem crescer. Então uma cobra filhote vai trocar de pele mais rápido do que uma cobra adulta, porque a cobra adulta já está no tamanho certo, né, da espécie. E a filhote tem ainda muito que crescer, então ela vai trocar muito de pele. E a troca de pele sai até a pele dos olhos da cobra. É, elas têm pele nos olhos. Aqui não dá pra mostrar porque tá tudo estragado. Mas elas têm uma pele nos olhos que serve como se fosse um óculos de natação. Elas não conseguem fechar o olho assim como a gente, não consegue piscar, elas não têm pálpebras. Então elas têm essa pelinha no olho pra proteger. Todos os parasitas que a cobra tiver, vai sair, né, troca de pele. Como que eu sei se a cobra tá saudável? Se a pele dela sair por inteiro, assim, ó, a cobra tá saudável. Mas se a pele sair em pedaços, sabe? Um pedaço de pele ficar preso nela e tudo mais, quer dizer que ela não está saudável. Tem alguma coisa errada. Ou pode ser a umidade, porque a umidade também interfere na troca de pele. Se a umidade estiver estável, né, entre 60%, e ela troca de pele certinho, assim, né? Se a cobra trocar por pedaço, quer dizer que ela não está saudável, alguma coisa errada. Uma coisa muito referente à troca de pele é o chocalho da cascavel. Sabe aquela, a cascavel, ela não tem o guiso aqui na frente, na cauda dela? Então, tem muitas lendas que falam que cada gominho daquele é um ano. Isso não é verdade. Por exemplo, se ela tiver 10 gominhos, ela tem 10 anos. Isso não é verdade. A cascavel, ela vai trocar de pele aí por 4 em 4 meses, 3 em 3 meses. Então, ela não vai trocar. Então, não quer dizer que se ela tiver com 7 gominhos, ela vai ter 7 anos, entendeu? Ela, em cada troca de pele que a cascavel faz, cresce um gominho aqui a mais, entendeu? Então se ela tiver só um gominho, ela tem 4 meses, 3 meses. Assim como eu disse, a gente também troca de pele, mas também as aranhas trocam de pele. Elas fazem a equidise e os lagartos também fazem, as lagartixas. E tem alguns répteis que comem a sua pele, que é o caso do gecko leopardo. Ele come a troca de pele. Dificilmente você vai ver a pele dele lá. Porque ele come. As serpentes não fazem isso. A pele vai sair maior do que a cobra, tá bom? A pele dela vai sair um pouco maior do que ela. Porque ela dá uma esticadinha. Querendo ou não, ela dá uma esticadinha. Aqui. Dá pra ver qual é a cobra que trocou de pele. Pelos desenhos aqui, ó. Tá vendo? Aqui foi a piton, como eu disse, a piton molurus. O desenho dela. Aqui dá pra ver melhor, que aqui tá do avesso, mas aqui não, ó. Tá vendo? Serve como se fosse uma roupa. O tempo das trocas de pele vai variar
da alimentação também, porque se ela se alimentar muito, ela vai crescer mais e ela vai acabar trocando de pele mais rápido, né? Porque ela precisa trocar essa pele, ela precisa tirar essa pele como se fosse uma roupa. Então, ela vai precisar tirar essa roupa pra poder crescer mais, entendeu? Então, ela tira e assim que ela tira, ela já cresceu um pouquinho e sai com a pele renovada, ok? Essa, a pele, ela impede que a cobra cresça, então por isso que ela troca a pele. A troca de pele se chama equidise, tá bom? Tu vai ver vários lugares falando equidise, que é o nome certo, né, pra troca de pele. E antes da cobra trocar de pele, o olho dela fica meio azulado, parece que ela tá cega. E daí depois o olho dela volta normal e o corpo dela fica todo cinzento. E passa alguns dias e ela troca de pele. Então, pessoal, vou ficando por aqui. Fui!